Pessoal, eu sou a Diana, sou arquiteta, faço projetos de arquitetura equestre, que é arquitetura para cavalo, instalações para equinos, e esse é o meu canal, então se inscrevam, deem seu like se vocês gostarem, ativem o sininho de notificação porque a gente vai estar sempre postando novos conteúdos sobre esse tema e comentem se vocês gostaram, o que vocês acharam, as críticas também são super bem-vindas e é muito importante para a gente saber a opinião de vocês. Então, hoje a gente vai falar um pouco mais de dois equipamentos que são uma ferramenta muito importante para utilizar em trabalho de cavalo. São eles a pista e o redondel. Eu vou começar falando pela pista, que é o mais comum, que a maioria das instalações equestres utiliza em quase todos os esportes. A gente precisa de uma pista. É necessário uma grande atenção ao planejar uma pista para cavalos. Os erros na sua execução podem ser dolorosamente custosos a curto, que é quando a gente está construindo, executando, e longo prazo, que é depois dela pronta, problemas com drenagem, um piso inadequado para os cavalos. Então, sendo um dos investimentos mais significativos dentro de um haras ou uma hípica, planejar sua execução de maneira correta é a melhor alternativa para a gente evitar que as coisas saiam do controle. Eu acredito que ninguém vai ficar surpreso ao saber que uma das maiores preocupações na hora de executar a pista é a sua drenagem. O primeiro passo na direção correta é acertar a localização de uma pista dentro de toda a área que se encontra a propriedade equestre, o seu haras ou sua hípica. Como eu falei no vídeo sobre implantação, a posição de cada equipamento dentro de uma instalação equestre deve ser planejada e é primordial para que toda a estrutura funcione bem, com eficiência e segurança, que tudo seja planejado, que nada seja alocado de maneira aleatória. Se a pista de areia estiver bem localizada, a gente já tem meio caminho andado, meia batalha vencida. Parece mentira, mas é surpreendente o número de pistas que são locadas dentro de um haras ou de uma hípica, simplesmente porque o proprietário escolheu aquele local, porque ele gostava, porque ele achava que esteticamente ia ficar melhor, sem levar em conta a topografia da propriedade. As pistas podem ter tamanhos variados, dependendo do esporte e da necessidade de cada proprietário. A maioria tem as suas dimensões oficiais para competições. Então, por exemplo, uma pista de adestramento, ela pode ter 20 por 40 ou 20 por 60. Quando uma pista de campo da prova de paleteada tem 1,50 m por 60. São variações consideráveis, portanto, antes de executar, é sempre recomendável a gente checar essa informação no site oficial da confederação de cada esporte. Cada modalidade também tem um impacto diferente nas pernas e pés dos cavalos. Um cavalo de rédeas, por exemplo, ao fazer o esbarro, ele precisa de uma superfície que ofereça segurança para sua manobra, enquanto um cavalo de tambor precisa ter atrito para fazer as curvas em velocidade. Um cavalo de pismo precisa ter um piso que absorva o seu impacto na saída do salto. Então, a gente também tem que levar em considerações a modalidade que vai ser praticada dentro da pista antes de pensar nesse piso. E agora, falando do redondel, para quem não é familiarizado com essa ferramenta, que é muito utilizada para o trabalho de cavalos em um ambiente onde a gente tem um maior controle do animal. Para os materiais de fechamento, a madeira costuma ser o mais encontrado, tanto para a pista quanto para o redondel. Apesar da manutenção que as cercas de madeira demandam, os proprietários costumam gostar bastante dessa solução por ser uma solução que tem uma estética atraente e ela cumpre muito bem o papel de delimitar o espaço, de dar essa sensação para o cavalo de que ele está numa contenção. Fechamentos em ferro tubular também são bastante comuns, mas é necessária uma atenção redobrada para esse tipo de estrutura, uma vez que um cavalo pode tropeçar e apoiar o seu peso em cima da estrutura, e se a estrutura cair com facilidade, pode causar um acidente ainda maior. Para redondel de doma, também muitas pessoas gostam de ter a lateral completamente fechada para que o cavalo não tenha visualização do externo, né? Muitas vezes o cavalo é um animal que se distrai muito fácil, né? Então, quando você precisa de concentração no trabalho dentro do redondel, ele ter acesso visual à parte externa pode dificultar um pouquinho esse jinete ou a pessoa, o domador, né? Então, estruturas que tenham por volta de 2 metros, até 2 metros, com fechamento
sólido que não tem acesso para fora, pode ser um fechamento em alvenaria ou pode ser um fechamento em cerca mesmo, com as tábuas colocadas uma seguida da outra, até 2 metros de altura, 2 metros e 10 é um tamanho legal. Então obrigada para todo mundo que assistiu esse vídeo até o final, queria agradecer vocês. Curtam se vocês gostaram do conteúdo, compartilhem com seus amigos, sigam a nossa página no Instagram, que a gente também está sempre dando dicas, arquitetura_equestre. E é isso, espero vocês para a próxima. Olá pessoal, eu sou a Diana. Eu falo que eu sou a Diana toda vez? Espera, pausa. Toda vez eu falo, oi, eu sou a Diana, que teta, mimimi. Tá bom. Olá, eu sou a Diana, arquiteta de... Não sei mais do que eu sou arquiteta. Espera aí que vai entrar um...